Ah, eu achei a mesa de luz, ela é um produto bacana, bem legal. Ela surpreende ao substituir as mesas de luz tradicionais, porque ela não esquenta nada. É bem leve, pequena, fácil de manusear e de transportar. E tem uma vantagem também que se você controla, aliás, a principal vantagem talvez, além da economia de energia e do espaço reduzido, é que você controla a intensidade da luz. Isso ajuda muito. É uma coisa que a gente tinha que ficar fazendo gambiarra antes, colocar mais de um papel para aumentar a opacidade, com isso diminuir a incidência de luz nos seus olhos. Ela já faz isso com um toque de dedo. É uma coisa bem interessante. Eu achei um produto muito bom. Pequena, por exemplo, uma página dupla de quadrinhos. Ela fica um pouco pequena. Mas não que seja um defeito, é uma coisa contornável, mas seria uma coisa desejável se houvesse uma variação de formato formatos um pouco maiores. Ou talvez um pouco menor se uma pessoa com outra necessidade que não seja uma página de quadrinhos.